Isso é arte, isso é cultura. Para voltar no que eu falava no começo, né? A cultura que faz sopro, que é vital. Bem-vindos! Começa aqui o 33 Brasil Lab Review da Universidade de Princeton, com curadoria de Marília Librandi, professora, escritora e pesquisadora de literatura e culturas brasileiras. Marília. Olá, Rodrigo. É um prazer enorme dar início ao nosso 33 Brasil Lab Review, um programa ponte entre Brasil, Estados Unidos e outros locais do mundo, criado para dar ouvidos e amplificar as vozes e trocas de experiências transcontinentais, fazendo a roda da conversa girar por exatos 33 minutos a cada programa. 33 é a nossa homenagem aos LPs de 33 rotações por minuto, também chamado de 33 revoluções por minuto, a cada volta da agulha no disco, uma revolução ou uma rotação acontece. A nossa proposta é conversar com escritores, poetas, artistas, professores, pesquisadores, também cineastas, filósofos, músicos, leitores e leitoras, e um grande etc. de pessoas e pensadores e pensadoras. A ideia também é que o 33 seja um canal que auxilie e sirva de estímulo para quem ensina e estuda as culturas em língua portuguesa de um modo geral. Hoje, o 33 abre as suas portas, abre esse canal de conversa, né, a partir de um encontro que a gente intitulou A Poética da Escuta no Limiar do Silêncio e da Letra. É uma honra e uma alegria enormes a gente inaugurar o 33 hoje com a presença de uma convidada tão especial e tão querida por tantos, que é a psicanalista Maria Homem. Professora da Fundação Armando Álvares Penteado, a FAAP, Maria Homem é também pesquisadora do Núcleo de Vestas, da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. Formada em Psicologia pela mesma USP, ela realizou também cursos de pós-graduação em Estética e Psicanálise pelo Collège International de Philosophie e pela Universidade Paris 8, na França. Ela é também doutora em Teoria Literária e Literatura Comparada pela Universidade de São Paulo. Entre outros, Maria Homem é autora de No Limiar do Silêncio e da Letra, traços da autoria em Clarice Lispector, lançado pela Boitempo em parceria com a EDUSP. Marília Librandi é autora de Escrever de Ouvido, Clarice Lispector e Os Romances da Escuta, da editora Relicário. Professoras, boa conversa. A gente fica aqui na escuta. Bem-vinda, Maria, muito bem-vinda, viu? É uma grande honra e uma grande alegria, como eu disse no início, que o Brasil Lab Review comece essa série com você, né? E nessa nossa conversa conjunta, a partir de Clarice, né? Essa escritora que nos uniu, além de outras conexões que a gente tem, né, como Diversitas na USP, como colegas em comum, né, mas o nosso encontro, né, nasceu dessa conexão entre a tua pesquisa, a tua escrita sobre o silêncio na obra de Clarice, né, e eu escrevi um livro recentemente que é sobre a escuta na obra de Clarice. Né? E fui aprendendo de um modo que eu não imaginava, né? Porque no início eu pensava a escuta como algo vinculado às sonoridades. E fui lendo Clarice e aprendendo com ela essa escuta do silêncio. Né? Então eu encontrei no seu livro justamente essa força dessa letra silenciosa que nos diz tanto. Então, Maria, passo a palavra para você, porque a gente quer muito te ouvir. Obrigada, Marília, obrigada a todo mundo, é um grande prazer estar aqui
E antes de entrar em Clarice, né, acho que, como você falou nesse início, é um espaço de pensamento, de criação, de justamente silêncio para deixar brotar, deixar vir o que que a gente faz de cultura, semear e plantar, né? Então, hoje no mundo, em alguns lugares mais que em outros, né? Infelizmente, talvez tenha uma luta de vida ou morte, literal. Então, é muito importante e é um ar respirável, é muito agradável poder fazer pontes, fazer diálogos, fazer troca, né? Que seja humana. Civilização é isso. É a gente aprender, é uma literalmente lendo o livro da outra, né? E lendo Clarice, nos unindo em Clarice, na cultura que é do Brasil, nesse feminino e em tudo que está se impulsando para construir, não só para destruir, né? Ou que minimamente entre numa dialética. Do destruir para construir, do fazer e não fazer, do silêncio e da escuta, né? E já vou entrar aqui no meu tema básico, como diria Clarice, na linha e na entrelinha, né? Então, Água Viva, já entrando aqui, Água Viva é um texto onde ela explicita isso, talvez seja, eu diria, foi o primeiro, eu usei, né, no Limiar, três romances dos anos 70. Esse foi o recorte da pesquisa para falar desse jogo, né? Usando os termos de Lacan, real, simbólico, imaginário. É esse real, esse que não se deixa prender, e a linguagem, com esse seu simbólico, suas letras, suas palavras para apreender. Essa é a grande busca da Clarice, explicitada numa espécie de manifesto estético que é o romance Água Viva. É, então, ela diz isso claramente. Ela vai dizer: eu estou querendo pescar na entrelinha, mas eu preciso da linha, eu preciso da palavra. E antes, você sabe, a primeira versão chamava até Objeto Gritante e ela era uma escritora. Depois que ela foi mudando, tem várias versões, dá para pesquisar, né, na saudosa casa Ruy Barbosa, outro bastião de resistência, também sob risco, enfim. Mas aí ela foi mudando para Água Viva e no fim a narradora passa a ser uma pintora. Talvez para explicitar um pouco mais esse limiar entre palavra e não palavra, né? Entre essa forma de expressar com a materialidade da letra, que é a arte da Clarice, ou a arte primária, porque a Clarice pintava, né? Clarice também a gente conhece, de vez em quando circulam exposições, mas além da arte da palavra, também tinha esse pintar alguma coisa que é além e aquém da palavra, que é talvez o que a gente é, esse ser, como ela diz, o é da coisa. É, ela mesma define nessa meta escrita que é Água Viva, né? E aí ela vai para a Hora da Estrela, né? O romance seguinte, que já é 77, bem perto de morrer, ela já vai terminando a sua obra e tem o Rodrigo SM, esse narrador curiosíssimo, essa arquitetura romanesca incrível, que é justamente fazer a Macabeia, o Olímpico, o narrador e a apresentação do livro Clarice Lispector, ela mesma. Então, é uma metalinguagem muito sofisticada em que ela está desvelando os lugares da produção, da escrita, do texto, como a gente diria hoje, lugar de fala. É incrível a Hora da Estrela. Eu amo o filme da Suzana Amaral, de saudosa memória também. Mas eu perguntei para a Suzana, minha colega da FAAP, eu perguntei: Suzana, eu adoro a Marcélia Cartaxo, está impecável, Hora da Estrela, é lindo como filme, mas assim, não é o romance.
Cadê o Rodrigo? É tão importante, é personagem principal, é outra. Ela falou: isso não é cinema. Isso não dá cinema, aquele jeito da Suzana. Eu entendi tão profundamente e eu continuo amando o filme, mas é como se aquilo fosse um core do livro, um pedaço do livro. Tem várias outras camadas em espiral, mais amplas até, que colocam em cena esse jogo com o que você pode dizer e explicitando o backstage, assim, os andaimes, a arquitetura da construção romanesca, de um romance, de um texto, que ele é literário, mas como ela mesma diz, em Água Viva, gênero não me pega mais. Né? Então, é um romance sui generis, desde perto do Coração Selvagem já é. Né? Então, aí eu fui trabalhar Água Viva e discutir tudo isso, e, enfim, os macabeus, né? A tradição judaica, a tradição grega com olímpico, glória, a tradição cristã, tudo o que está, as várias linhas de significação com as personagens, a narrativa específica, a cartomante, aquele Mercedes-Benz, o desejo, enfim. E, ao mesmo tempo, o embate dessa escrita que pode terminar com reticências, com uma vírgula, que não termina porque talvez, como diria Lacan, o inconsciente não cessa de se inscrever. E o real não cessa de não se inscrever. Por isso que é eterno esse limiar e a letra está indo sempre bordejando, é borda, né? E aí, o último texto que eu trabalho no Limiar, que foi um trabalho de doutorado, aliás, foi a tese de doutorado, que foi feita na FEFELECH, era o romance final da Clarice, póstumo, e que tem toda a discussão sobre a autoria, o quanto Olga Borelli ajuntou os pedaços, uma certa coautoria, quem é que fala, os vários trechinhos em guardanapo, em papel da Clarice, o que que é isso? E aí tem, né, a ideia de um autor e de uma personagem, Ângela, sopro de vida, né? Esse ser e não ser, esse existir, todo esse diálogo com todas as tradições da criação, esse pós-ecumênico que é a Clarice, essa busca também sempre sobre o ser, sobre a origem, né, aquele sopro que faz existir, que é o sopro do artista, é a epígrafe de um artista quando jovem. Isso é arte, isso é cultura, para voltar no que eu falava no começo, né, a cultura que faz sopro, que é vital, e é vitalícia, né? Esperemos nós, porque ela sofre ataques, mas ela tem algo que permanece. Eros e Thanatos, Freud, né? É pulsão de vida, não cessa de brotar e não cessa de ter forças que vão tender à destruição. E aí Eros quer dizer, sopra de novo e vai, né? Então, assim, isso era o que a gente combinou, que eu ia apresentar um pouco o próprio trabalho que eu fiz, só que agora eu queria, antes de te devolver a bola, eu queria abrir e comentar um pouquinho um trecho do seu próprio livro que está aqui, que foi muito bom ter lido, e é um prazer você ver que o que você passou tantos anos, né, literalmente anos, refletindo, pesquisando, pensando, tem ecos e outras mentes estão operando nessa mesma sintonia e ecoa. Isso é irmandade, né? Isso é fraternidade, isso é cultura humana. É você se irmanar com o outro e falar. Afinal de contas, é isso que é a fala, né? Então, eu queria pegar o comecinho do capítulo 2, que eu acho que você vai definir justamente o título, né? Escrever de ouvido, Clarice Lispector e os romances da escuta, né? Então, bom, claro que eu também me apaixonei porque eu trabalho com isso, né? É meu dia a dia, eu sou paga para isso, digamos. É um ouvido clínico,
né? Minha vida é um romance de escuta e de fala, né? E de leitura e de escrita. Eu trabalho o tempo todo nessa, né? Que é muito bom, porque se retroalimenta, não para, não cessa. Né? Você escuta e você fala, você tem a clínica, os pacientes, o divã, e a aula, e o curso, e o texto, e o autor, e o texto que você produz, e você vai nesse jogo, né? Então, quando você fala, bom, eu quero pensar no ouvido e na escuta, eu falo, bom, eu quero escutar, né? Mas, enfim, escrever de ouvido, início do capítulo 2. Abre com uma epígrafe que é da Clarice, da Hora da Estrela. Ouço a música antiga de palavras e palavras. Sim, é assim. E foi muito bom ter lido essa epígrafe, porque eu visualizei o Big Bang. O Big Bang, assim, de um escritor, de uma escritora, é esse ruído que a gente está escutando até hoje. Tem ruído no espaço, né? A gente pode captar o ruído do Big Bang pelos telescópios acústicos, essa coisa incrível, uma lógica sonar. E a gente pode escutar, no início era o verbo. E um escritor é aquele que está ligado nessa ondulação de fala, nesse fio dessa falação infinita do mundo, que em parte é uma falação que atordoa e que engana. Em outra parte, ela te forja, te faz, é o tesouro dos significantes, é o simbólico, é o que te nomeia, né? Aproximação complexa entre as palavras escritas, isso é Marília. Aproximação complexa entre as palavras escritas e o sentido da audição foi sugerida por Clarice Lispector sob o disfarce de um narrador masculino, na novela A Hora da Estrela, publicada 2 meses antes de sua morte, em 1977. Citação Clarice. E a pergunta é: como escrevo? Verifico que escrevo de ouvido, assim como aprendi inglês e francês de ouvido. É. Então, é simples esse recorte, é curto, mas eu queria dizer que, assim, é muito preciso a sua escuta desse pequeno trecho da Clarice que a gente lê e a gente não tinha ainda feito, até então, nos estudos claricianos, a elevação dessa fala em recurso metodológico maior. Então, é isso que é muito importante do seu trabalho, que eu queria marcar aqui, queria, enfim, te agradecer, inclusive, porque sim, ele merecidamente ele está aqui como título de uma obra, e eu diria, e eu te devolveria essa pergunta, né? Para mim, ele é, vamos dizer, um martelo do método, né? Sabe como se fosse aquele martelo, aquele machado, estou com uma imagem meio nietzschiana na cabeça, mas ele tem para você essa dignidade, essa magnitude, ou sou eu que tive um insight um pouco, nossa, é isso, né? Essa fala é um recorte primordial. Ela tem a precisão, como a gente diria assim na clínica, ela tem a força de uma interpretação, né? Toda aquela fala que está aqui numa sessão, você pega aquilo, é o alvo, né? Você diria que é um método, isso é um método barra um estilo clariciano? Você daria essa magnitude? É esse o eixo principal do teu trabalho? Vai. Maria, sim. Nossa, muito, muito obrigada por essa leitura. É muito bom a gente se ouvir na sua voz, né, que reverbera essa condensação, né, desse momento que você pegou, né, do meu livro, desse estudo. E eu acho que eu não poderia dizer melhor. Quer dizer, você realmente ouviu, não é, o que eu ouvi quando eu estava ensinando esse romance, né, na Universidade de Stanford. Me mudei para lá em 2009 e já tinha sido assim uma ruptura muito difícil de sair do Brasil, né?
sair do Brasil para ensinar literatura brasileira fora do Brasil, né? E nesse deslocamento, Maria, ficou muito claro para mim, porque a saudade, a coisa brasileira mesmo, que está num momento tão terrível agora, né? Mas naqueles anos eu me lembrava, assim, eu tinha uma sensação física do Brasil no corpo. E essa sensação física da saudade do Brasil no corpo vinha me, assim, só se acalmava quando eu escutava música brasileira. Então, a coisa do ouvido, sabe, começou a criar uma dimensão importante, e também porque eu estava, digamos assim, vivendo o inglês de ouvido. Né? Até então eu lia muito inglês, mas eu tinha pouca prática de fala e de escuta, né? De viver num ambiente totalmente em inglês. Então eu percebi assim, nossa, como o ouvido é importante, porque se eu, depende do ritmo, né? A gente não escuta só a mensagem, a gente percebe se a pessoa fala muito rápido, se tem acento, né? Se é no telefone, a tua escuta é diferente. Então eu fui... Né? A música da linguagem. A música, isso é a marca do sujeito. Isso é a subjetividade atravessando os significantes comuns, né? Sim, isso é cada um. Até o corpo, até a mão, até o jeito de falar, enfim. Como diz meu filho, se te prenderem, você não fala. Na mão, não, eu falo, para, eu não consigo raciocinar. Exato, exatamente. Que, aliás, é uma marca sua muito linda da gente te ver, né? Porque eu acho que tem uma coisa assim, de Maria Homem, tem a força do nome, né? Tem uma força do nome por essa conjunção. Real, né? É real. Muita gente pega, mas é muito nome. É real, né? Quer dizer, Maria vem imediatamente aquela imagem da maternidade, da mãe, né? E Maria homem, então vem uma força, né? Terrena, assim, né? Muito, muito bonita. E ao mesmo tempo, quando a gente vê você falando, esse teu gesto todo, você transmite muito essa delicadeza de ser, assim, é muito belo, né? E vem pelas mãos. Né, junto com a voz, então é uma coisa muito encantatória, né, muito encantatória mesmo. Então tá além ou aquém de mim, isso é o inconsciente. Justamente, isso não, você não raciocina, né, você não domina isso. Né? Isso foi te marcando desde que você tinha um dia de idade, ou talvez menos 9. Sim, né? Pois é, Maria, e justamente a escuta, eu fui descobrindo nessa pesquisa, porque justamente foi dando uma aula, né, para alunos americanos, relendo A Hora da Estrela, que eu parei nessa frase, eu simplesmente parei e fiquei ali, falei, o que é isso? Porque como eu estava aprendendo inglês de ouvido e vivendo inglês de ouvido, e a frase completa diz isso, eu falei, o que é escrever de ouvido? Né? Parar ali, eu fiquei anos obcecada com essa expressão, e o estudo é a tentativa de traduzir isso, né? Que eu acho sim, Maria, que a Clarice usou como método e como estilo. Né? Então o livro vai apontando, né, resgatando essas imagens auditivas na prosa da Clarice, né, e tentando teorizar a ideia de escrita de ouvido a partir da própria Clarice, quer dizer, das imagens metafóricas que ela usa, né? E aí eu vou coletando mesmo essas imagens de escuta ao longo de, sobretudo, de alguns dos romances, começando com o Perto do Coração Selvagem, né? E agora eu te devolvo, né? Eu peguei bem, então, claro, está no texto, mas por acaso... Você fisgou... Foi uma fisgada, também foi inconsciente, você vê o que é, né? É, fisgou a entrelinha da linha, né? Esse foi o gancho do insight todo, né? E aí também, nas pesquisas sobre o que é escutar, quer dizer, para além da... Justamente, é tão bom estar conversando com uma psicanalista por isso, né? Porque ela está na origem da cena da psicanálise, mas eu também fui buscando em alguns filósofos e pensadores e fui encontrando algumas coisas que é, assim, a íntima relação da escuta com o nascimento, né? A ideia de que
o feto desenvolve, o primeiro sentido, né, é o ouvir dentro dessa bolha, né, da barriga, e é todos aqueles burbulhos e tal, né? E quando sai é quase o pânico do silêncio, porque está envolvido naquela bolha, né? E aí eu vou te devolver agora lendo, né, lendo você, né, com esse lindo livro, né, No Limiar do Silêncio e da Letra, Traços da Autoria em Clarice Lispector, em que você, né, traz essa sabedoria, né, de uma leitura embebida na psicanálise e na literatura e na arte, né, para falar do que é esse silêncio, como você estava dizendo, entre o simbólico e o real, né? E no capítulo 2, também escolhi o capítulo 2, que se chama Autor, Entre o Silêncio e a Palavra, você começa, né, com uma citação linda do poeta italiano Giuseppe Ungaretti, que diz: a palavra é uma breve ruptura do silêncio. Então, essa ideia de que estamos envoltos num silêncio e a palavra rompe, né, a palavra diz. E aí você começa. Na produção clariciana, é recorrente a busca de algo além do texto, que estaria ao mesmo tempo à sua margem, impronunciável e no seu cerne mais íntimo. Esse algo que não se consegue dizer, e no entanto se busca dizer, é justamente o que impulsiona o movimento paradoxal realizado a partir do que denominamos silêncio. A falta impulsionando a escrita, que procuraria então significar a inapreensível totalidade do vivido. Se o ideal de apreensão global permanece, ele é posto em xeque pela própria estrutura linear e fracionada da linguagem. Somente se pode apontar tanto o todo quanto o silêncio através e a partir da palavra. A questão não é tanto ter uma palavra para apontar o silêncio, mas sim a de, sem a palavra, não haver sua ausência. Dessa maneira, o discurso literário cumpre a sua função, pois a tentativa de fazer palavra não é vã, ao mesmo tempo que não é completa. E eu termino a citação. A vivência precisa ser cercada linha a linha, letra a letra, na cadeia contínua e sucessiva de termos parciais, que é o texto, sempre aquém ou além do ser, também localizado num tempo ou outro, em constante defasagem com sua tradução em palavras. E aí você diz, é aqui que se insere a política de Clarice para lidar com esse fazer palavra. Sua arma para atravessar o silêncio é a poesia. Né? É um belíssimo, né, início de capítulo e que condensa, né, uma tradição filosófica e literária de pensar esse silêncio, de cercar esse silêncio com a palavra, mas de um modo que parece que apenas Clarice consegue do jeito que ela consegue. Não é? Isso que você estava dizendo de fisgar a entrelinha, né? Quer dizer, de você lançar a palavra para dizer o silêncio incorporar a palavra, né? Esse vai e vem entre o que a gente está dizendo. É como se a gente parasse agora de falar, né? Diz assim, o que é exatamente que eu quero dizer? E o que eu quero dizer está entre o que eu digo e o que eu não digo, não é, Maria? Está entre... Sempre entre, condenado ou entre, né? Uhum. Chega um dia que você se acalma, uhum, isso, com essa impossibilidade estrutural de dizer tudo. Sim. E talvez você vá ficar dizendo, ou ficar escrevendo, né? Mais tranquilo. Sem, talvez seja um pouco isso, sabe, a angústia daquele que escreve e que vai reescrever, e vai reescrever, e vai reescrever, ou vai escrever mais uma linha, e mais um parágrafo, e mais uma página, e nunca tá bom, e nunca chega, porque nunca é. Então, assim, eu diria para todos os escritores, para todos os poetas, para todos os falantes, né, para todos os seres simbólicos, acalma, porque a castração é inevitável.
né? Uma outra maneira de dizer isso. Ok. É da ordem do impossível. Não é da ordem da impotência. Eu acho que essa é uma passagem lógica muito importante. Porque a gente fica num lugar de eu não consigo, né? Eu sou impotente para fazer isso. E aí, de repente, você fala, nossa, dei um salto lógico. Eu saio da impotência para a impossibilidade. Não, é estrutural. Então, ok. Então, vou falar e ok. E assim, depois vai acabar essa mesa aqui, vão acabar os nossos 33 minutos, que são poucos, né, Marília? E eu vou falar, nossa, esqueci de falar aquilo que era óbvio, era muito importante. Como é que eu não falei aqui, né? Que aí a gente fala, nossa, nesse momento que... Sabe quando você fica à noite rememorando, às vezes, o dia, em fases mais intensas, aí... Né? Como diz, assim, a insônia é toda a escrita dos ditos, os não ditos e os reditos e os potencialmente dizíveis. Então, a gente um dia se acalma com isso, porque ok. Né? E de alguma forma, eu acho que a Clarice ela soube se equilibrar exatamente aí, né? No não desistir, porque você pode desistir. Você pode falar, já que, então, já que o capitalismo venceu, já que a onda, enfim, já que a potência, a força, já que o centrão, qualquer coisa. Então tá, então, fuck off, né? A postura do cinismo. Já que o mundo é assim, então tá. Não, você tem uma postura ética. Porque a gente está falando de um sujeito que também vai se colocando numa posição que é moral, é um sujeito moral, tem um ethos, moral no melhor sentido da palavra, nobre sentido, né? Em que você diz, olha, então eu tenho uma posição a sustentar, né? Não ceder do seu desejo, como diria Antígona na leitura do Lacan, né? O grande, a ética da psicanálise. A ética da literatura, não cessar de dizer, mesmo não podendo dizer tudo. Essa foi a primeira parte da conversa de Marília Librandi com a psicanalista, professora e escritora Maria Homem. A segunda parte, os outros 33 minutos, já está disponível aqui no canal do YouTube do Brasil Lab. Se você gostou, compartilhe o vídeo, dê o seu like, se inscreva no canal e ative as notificações para receber avisos dos próximos vídeos. Até lá!